na cidade de Salto da Divisa, um temporal seguido de alagamento de ruas também foi registrado. Houve queda de barreiras na MGC 418. É outro ponto, né, Fantoni? Da 418, né? São circunstâncias também da chuva, Nicomédio. Na cidade de Salto da Divisa, o volume do rio subiu rapidamente e alagou várias ruas, e a cidade já tem aquele trauma das enchentes do ano passado. Até agora a chuva, apesar de torrencial, apesar de chuva em grande volume, mas não tem causado estragos, mas a população ficou assustada no final de semana com o aumento rápido do volume do rio. E na MGC 418, no final de semana, quilômetro 21, houve uma queda de barreira que interditou parcialmente a pista. A Polícia Militar Rodoviária e o DR se uniram para poder sinalizar, porque a pista ficou interditada parcialmente por várias horas, até que as equipes pudessem chegar e fazer a manutenção, desobstruir as vias. Temos também suspeito de queda ou possibilidade de queda de barreira na MG 211, que vai para a cidade de Novo Cruzeiro, terra da dona Dilma. Então vamos aguardar, Nicomedes, que a chuva venha, mas com mais calma, para não provocar esse tipo de situação de risco. E os motoristas também têm que ter um pouco mais de cautela e precaução nessa época do ano para deslocar pelas nossas rodovias aqui do Nordeste Mineiro, Nicomedes. Sim, Fantoni, muito bem explicado por você aí.